apanhava até cagar. Aí depois apanhava de novo porque cagou. É o pato. Quadradinho, cabeçudeiro, barraco. Positivo de KS Lopes. De lado, de costa ou de frente. Isso que eu preciso saber. O que você vai fazer? Nada. O que para falar? Tá gravando? Vocês gravam? Gravando? Se sortar um pum, vocês gravam. Nem sei que tá gravando. Você, aqui de Maurão, filho, não pode fazer nada perto de vocês. Dragão no QTH. Deixa os cabelos no saco da nó. Sabão, clocô, sabão, clocô. Não deixa os cabelos no saco. Enrola quando Tá de folga hoje. Vai fazer uma chupeta pro gigante no Ed, nós vai ver o Fernandão lá da gravata, ou o Dunga lá, você vai ver só. Amanhã eu vou estar conversando com meu pai sobre isso. Eu gravo tudo. Positivo de KS Lopes.